Sapiqui, paramos aqui no rio, ó. A gente deu enchente, né, mãe? Uhum. Olha lá, gente, tanto que é lindo pra lá, ó. Deu enchente, ó. Olha onde a enchente veio, ó. Onde tá esses matos aqui foi tudo a enchente. Ó, até onde ela fez? Ela chegou? E é alto, né, pai? Não faz nada, não. Olha lá as gainhas lá. Chega, ficou caída, ó. Chegamos no outro rio. E esse aqui tá limpo. Às vezes dá pros meninos boiar, né? Dá uma molhada. Olha lá, gente, delícia! Encontramos um pé aqui de piqui, ó. Tem uns piqui no chão, ó. Tamanho. Vê se a gente vai dar sorte. Olha outro ali. Ó, tá tendo, né? Ó, aqui, ó. Esse cascavel como piqui, viu? Por isso que eu tenho medo dessas folhinhas. Essas folhas aqui. Tamanho. Ô mãe, outra aqui, ó, sabe, não? Eu vi. Eu tenho medo de ficar enfiando a mão assim. No mato. Pronto, né? Acabou-se. A chuvinha, pessoal. Tem? No meio, tô... Cuidado, mãe. Tem uns ali, ó. A senhora viu? Ela tá vendo? Uns ali, ó. Ai, que chuvinha gelada! No meio. Então deixa, mãe. Tamo. Mãe. Olha, pode ser por aqui. Aqui, mãe. Você está bom isso aqui? Aqui, ó, mãe. Ó. Mãe do céu, agora vai encher. Olha o tanto lá. Olha, gente. Aqui sim, menino. Olha. Os meninos, silêncio. Que? Olha. Olha que belezura. Isso é piqui demais. Vou dar um pauzinho aqui pra mim terminar de catar esse piqui aqui, senão não é hoje. É. É, gente, o tanto que a gente pegou. E foi o segundo pé, né, mãe? Que nós foi? Foi. Ai, estamos mortos. Olha, gente, como é que chama essa frutinha que você achou? Marmelada. Come isso, menino. Marmelada de cachorro. É só o nome, come. Come, é docinho, neném. Come. É doce da fruta. Olha, é aqui, ó. Aqui, Miguel, ó. Ó. É gostoso. Tem tipo gostinho de cana. É. Esse aqui,
Não quer pra comer? É. É. Uhum. Come. Aí, ó, fica só a casca, ó. Aí, ó. Come. É gostoso, neném. É gostoso. Ele comeu, ó. Come, é doce, igualzinho doce. É doce pra melada. Anda, neném. Prova aqui um pedacinho, só pra você provar. Eu sabia que ele ia achar feio. Pra cá. Miguel. Então entra pra dentro, vai. Anda, entra. Eu quero. Depois desse comer, olha, mãe com dúvida, ver se era. Não, comida não. Quero. Olha, eu não quero comida. Come, né? Pode morder e comer, Miguel. É fruta. Gostei, não. É bobo. Bora? Não, eu gostei. Vamos embora. Entra aí, rumo lá, Mariana. Vamos embora desse paraíso. Mariana vai ficar aí. Se for veneno, é o... Todo mundo lá. Ui!